Então vamos salvar esta imagem aqui com a tradução de Bernardo Silva Ramos. Vamos pegar esta imagem da inscrição da Pedra da Gávea, traduzido por Bernardo da Silva Ramos, e vamos reparar alguns detalhes fundamentais para um melhor entendimento do porquê este homem afrontou todo o meio acadêmico, arriscou sua carreira, dedicou sua carreira e empregou seus recursos na intenção de provar que essas não eram formações naturais e que sim, os fenícios haviam estado em solo brasileiro antes do descobrimento e que essas inscrições eram a prova disso. Ele preferiu sofrer todo tipo de perseguição a abrir mão do que para ele era a verdade. Então vamos pegar essa imagem e vamos colocar no programa e manipular essa imagem para podermos ver alguns detalhes. Seja sincero, se alguém tentasse te convencer, um geólogo, de que essa formação é uma formação natural, você acreditaria? Pode ser que sim, mas e se eu perguntar, e agora? Você ainda acredita que é uma formação natural? Vejam os detalhes. E Bernardo da Silva Ramos teve o cuidado de copiar as letras da maneira com que elas aparecem na montanha, inclusive sofrendo essa ondulação. Aqui uma versão em hebraico, em idioma judaico, e aqui uma versão, uma tradução por português, Tiro Fenícia, Bardesiga, primogênito de Jetbaal, ou Jetbaal. Posteriormente, um amigo de Bernardo da Silva Ramos, após a morte dele, fez uma correção que faz sentido de que os fenícios, apesar deles a si próprio não se chamarem a princípio de fenícios, eles adotaram esta referência porque os outros povos os classificaram como fenícios. Com o tempo, eles mesmos adotaram para que os outros povos soubessem que ali eram os fenícios que haviam estado, que já era uma colônia fenícia. Para qualquer um que visse essas inscrições, falava, opa, os fenícios também já colonizaram aqui essas terras. Vamos aproximar um pouco, essa resolução ela não é muito boa. Vejam os detalhes. Vamos aproximar um pouco mais. Os cortes horizontais, sobretudo, são muito impressionantes. Essas letras elas têm aproximadamente 3 metros de altura. Algumas chegam até 5 metros. As menores têm 3 metros. Faça uma experiência. Vá no Google e escreva. Saca de lã. Enter. Imagens. Você já ouviu falar na saca de lã? Vamos pegar essa foto e vamos colocar lá naquele programa para você ter uma noção do tamanho dessas pedras. Vamos aproximar um pouco. Olha, são pessoas aqui em cima. Seja sincero. Se alguém tentasse te convencer, um especialista, um geólogo, de que isso é uma formação natural, você acreditaria? Sob as sacas de lã, consegui descobrir apenas que é um parque situado no Cariri, no município de Cabaceiras, na Paraíba.
Essa foto, ela expressa muito bem como é importante um olhar clínico sobre a paisagem. Aparentemente uma formação natural de um morro, após ser escavado, revela esse gigantesco anfiteatro. Esse anfiteatro em Éfeso, na Turquia. Isso é para você ter uma noção de quanta coisa Olá, pode peço estar. desculpas por interromper sua aula por um breve momento, mas tenho algo importante e vantajoso para compartilhar com você. Se você está gostando desta aula, tenho uma ótima notícia. Agora você pode levar sua experiência de aprendizado para o próximo nível fazendo sua matrícula em nosso site. Ao se matricular, você terá acesso exclusivo a uma série de benefícios. Primeiro, você pode baixar a apostila completa do curso em PDF, perfeita para acompanhar as aulas e revisar o conteúdo sempre que precisar. Além disso, ao concluir o curso, você terá a oportunidade de adquirir um certificado de conclusão, um grande passo para o seu desenvolvimento profissional e acadêmico. E sabe o que mais? Ao assistir às aulas diretamente em nosso site, você terá uma experiência de aprendizado sem interrupções ou propagandas. Isso significa mais foco e eficiência no seu estudo. Então, não perca essa chance. Clique no link na descrição deste vídeo ou visite nosso site para se matricular agora mesmo. É rápido, fácil e vai transformar a maneira como você aprende. Agora, vamos voltar à aula. Obrigado por sua atenção e nos vemos no site. Quanta coisa pode estar enterrada? Então, esse anfiteatro gigantesco estava todo soterrado. E quem olhasse, sem olhar clínico, acharia que se trataria de um morro. E este é um exemplo de como é importante investigar todos os indícios. Agora vamos falar um pouco sobre as pirâmides da Amazônia. Em 1976, a fotografia de satélites da NASA, número CS1132W071, dígito 03, mostrou algo muito intrigante em plena selva amazônica peruana. Formações ordenadas. Surge aí o mito, as pirâmides da Amazônia. O explorador francês Thierry Jamin alega que são mais de 22 pirâmides. Olá, vamos fazer uma experiência agora. Vamos ao Google Maps e procurar as pirâmides de Paratuari. Este é o Google Maps. Vamos retirar as nuvens. Vamos digitar em inglês Pyramids of Paratuari. Vamos dar Enter. Essas seriam as pirâmides de Paratuari. Porém, o mais perto que se consegue chegar é isto aqui, ó. Ainda está censurado, vamos ver se... Opa, aí. Opa, olha, mais perto que você consegue chegar, por incrível que pareça, é isso aqui, ó. Quase nada, né? Mas vamos dar uma olhada de diferentes ângulos. Vejam. Há bem pouco tempo, você conseguia chegar um pouco mais perto. E quando fazia este movimento, você tinha mais noção de que se tratam, ó, assim um pouco mais. Se tratam de formações que se elevam no solo. Estão equidistantes, colocadas de forma ordenada. Olha que interessante. E essas são as pirâmides de Paratuari.
na Amazônia peruana. Essas outras formações mostram a importância de se investigar estas formações. Vamos retroagir um pouco mais distante. Esta América do Sul, reparem como é interessante reparar as correntes que saem de um continente para o outro. Essas são as correntes de vento e os ventos interferem diretamente na corrente dos oceanos. Então, um povo que tivesse um mínimo de conhecimento sobre essas verdadeiras estradas poderia chegar a qualquer parte do mundo facilmente. E aí, tudo bem? Estou passando apenas para deixar um recado bem rápido para você que acabou de ver essa aula e que gostaria de assistir a todas as aulas desse curso. É bem fácil. Basta você clicar no link que está na descrição deste vídeo ou acessar www.novacursos.com.br. Fazendo sua matrícula em nosso site, você terá acesso a todas as aulas desse curso e mais centenas de outros cursos, além de poder fazer avaliação. E caso você queira, poderá estar adquirindo o certificado com um valor bem acessível. Esse foi o recado que eu queria dar. Aguardo sua matrícula. Até breve!